sou o Rodrigo e sejam bem-vindos ao canal RAG. Pessoal, no vídeo de hoje estou trazendo para vocês aqui um lançamento do Bob Tutoriais, pessoal. Estou falando aqui, galera, da gaiola de gás Fachini. É esse reboque que vocês estão vendo aqui, ó. Certo, pessoal? Esse reboque foi lançado oficialmente aí domingo. No canal do Bob Tutoriais, onde ele fez uma live. Vocês puderam conferir aí no começo do meu vídeo uma apresentação exibindo todos os opcionais desse caminhão, ou melhor, desse reboque, perdão. Apenas acrescentando aí que ao escolher o modo de reboque simples, que é o modo LS, tem diversas opções de chassis disponíveis para o reboque. Aqui no caso eu estou usando o bitrem, que é o 9 eixos, e tem o modo HCT. Ok, pessoal? Esse mod aqui, pessoal, ele está custando R$ 19, tá? Pode ser pago via Mercado Pago ou via Pix, ok? Maiores informações sobre entrega do mod, atualização, é tudo lá no canal do Bob, beleza? O mod você comprou, você não paga mais nada. A atualização é vitalícia. Tá ok? Gostaria de agradecer mais uma vez aí ao Bob pela gentileza e confiança ao trabalho do canal RAG, que mais uma vez cedeu aí um de seus mods lançamento para que nós pudéssemos testar e exibir também para o público do canal RAG que tenha interesse. Tá ok, pessoal? Então, eu vou rodar um pouquinho aqui, pessoal. Escolhi aqui outro mod do Bob. Esse mod aqui é o Atron, tá? Também está disponível lá na loja do Bob Tutoriais, diversos opcionais. Eu não vou mostrar aqui no vídeo, pessoal, porque o foco do vídeo é o reboque. Tá ok? Aliás, o reboque está muito bem feito. Esse reboque aqui foi editado pela ERM Modding, tá? Então, galera, feita aí as informações iniciais, a gente vai rodar um pedacinho aqui para a gente testar o reboque, tá ok? A gente está com a carga de 45, ou melhor, perdão, pessoal, de botijão de 45 quilos. Saindo de Arujá até Botucatu, aqui no mapa Eldorado Pro. Tá ok, galera? O peso da carga são 72 toneladas. Vamos ver aqui se o Atron vai dar conta do recado. Pau na máquina! Horário do jogo, pessoal, quinta-feira, 7h15 da manhã. Sair aqui devagarinho. Deixa eu colocar o GPS aqui. Que aliás eu esqueci de botar o opcional do GPS. Dá uma olhadinha nisso aqui, ó. Vou botar a câmera zero aqui, pessoal. Vamos avaliar a situação. Nossa, bicho. O que que aconteceu aqui, meu irmão? Ó, congestionamento. O trânsito tá todo parado aqui, ó. Vamos fazer o seguinte então, galera. Vamos fazer aqui uma. Vou fazer aqui uma. Uma trapacinha. Por favor, crianças, não façam isso em casa, hein? Pegar uma distanciazinha aqui.
Pronto. Deu. Só pra gente poder abrir. Nós vamos fazer o seguinte aqui, meu amigo, ó. Nós vamos jogar aqui, ó, nesse espaço. E vamos subir a rua direto aqui, ó. Opa, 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 opa. Vamos ver se dá. Ah! E o caminhão ficou preso. Quem disse que dá ré? Ah, agora foi. Gameplay já começa com fortes emoções aqui no canal RAG. Não deu certo, pessoal. Não dá para baixar o eixo. Para levantar, quer dizer. Botão errado. O caminhão tá se mexendo bem devagar. Vamos ver se sai aqui. Puta, que BO que eu arrumei aqui, hein? Se esse carro da polícia não tivesse estacionado aqui, eu conseguia me livrar. Ré também não dá. Bom, pessoal, então a gente já começa aqui a já começa o vídeo já pagando o mico, né? Vexame, tem que começar a gameplay de câmera zero. Maravilhoso esse Atron, cara. Que mula bonita, hein? Cabuloso demais, ó. Só o ouro. Começa o vídeo aí, como sempre, deixando meu salve para todos os inscritos e seguidores do canal RAG. Você que não é inscrito, pessoal, inscreva-se aqui, fica aí por dentro do nosso conteúdo, ativa o sininho aí para receber todas as notificações de vídeo e fique ligado aí no nosso conteúdo, pessoal. Hoje, canal RAG dando uma pausa aí no, nos mods free para exibir e apresentar para a galera aqui o lançamento do Bob Tutoriais. Reboque gaiola de gás Fachini. Diversos opcionais. Configuração LS, 9 eixos e rodotrem HCT.
isso por apenas R$ 19,00, adquirindo lá diretamente com o Bob lá no canal dele através de Pix ou Mercado Pago. Agradecer aí mais uma vez o Bob pela oportunidade em que nós possamos aqui no canal RAG exibir um de seus lançamentos aí. Agradeço de coração aí a consideração e o apoio aí, a confiança no meu trabalho aí por parte do Bob. Ele que já cedeu outros mods aí do gravado, foi gravado aqui no canal. Show de bola, rapaziada. Mais importante pra mim é que nesse caso não é nem a questão de ganhar um mod, bicho. Mais importante nesse caso é a consideração pelo trabalho do canal. Vamos que vamos. Vamos que vamos acelerando a mulona aqui, hein? Por enquanto temos aí um terreno favorável que a mula pode dar embora pela marginal. Espremi o cara no muro ali. Tô entrando, o maluco vai e entra junto.
pessoal, vale a pena aí acrescentar que, tomando como parâmetro aqui o meu PC, que é um computador aí já ultrapassado, né, em termos de hardware. E para quem acompanha o canal sabe aí que eu tenho um i5 Intel de quarta geração. Minhas memórias não são memórias gamer, né? E eu não consigo, digamos assim, desfrutar de todo o potencial gráfico do ETS2. E mesmo assim, o reboque funciona maravilhosamente bem. Não dá lag, não. Como a galera gosta de falar aí, não deixa o jogo pesado. Dá para rodar tranquilamente bem. Oxe, olha o bug. Eu, hein? Não tô usando mod gráfico nem nada. Sai pra lá, jacaré. É, meu amigo, por isso que dizem que os Mercedes-Benz são valentes, viu? Inclina o terreno, você chama na redução. E o Mercedão corresponde maravilhosamente bem. Bom, pessoal, para quem está chegando agora no vídeo, estou exibindo aqui um lançamento do Bob Tutoriais, que é o reboque gaiola de gás Fachini. Diversos opcionais disponíveis nas opções LS, bitrem, 9 eixos e rodotrem HCT. Você adquirindo o mod, a atualização é vitalícia. Custa apenas R$ 19. O link do vídeo do Bob, lá onde vai estar as instruções de compra, vai estar aqui na descrição do vídeo. Beleza, pessoal? E aí vocês prestem atenção lá no vídeo do Bob para maiores informações a respeito do método de compra, entrega, atualização e etc. Atrasada aí, galera, começo do vídeo. Tem aqui uma breve apresentação exibindo os opcionais do reboque. Eita bexiga, hein? Que será que aconteceu aqui? Tem nada aqui, pô. Ih, cara. É cada um. Tem nenhum mod ativado aqui, só o reboque, o caminhão e o pack de roda do Lucas Santana. E o mapa, lógico. Coisas de ETS2 acontecem nas melhores famílias. Bom, meus amigos, então é isso.
Vou encerrando o vídeo por aqui para que o vídeo não fique muito comprido. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like para fortalecer o canal RAG. Você que ainda não é inscrito, repito, inscreva-se e fique por dentro do nosso conteúdo diário de vídeos, certo? E ative o sininho aí para receber a notificação de todo o conteúdo apresentado. Beleza, galera? Um forte abraço, cuidem-se e até o próximo vídeo aqui no canal RAG. Oi, guys! Fui!